O B-5N foi uma das aeronaves mais icônicas da Guerra do Pacífico. Introduzido na Guerra Sino-Japonesa e apresentando um design muito moderno para a sua época, essa aeronave alcançou sucessos surpreendentes no conflito, afundando 5 couraçados em Pearl Harbor e sendo responsável por afundar os porta-aviões Lexington e Hornet, e danificando gravemente o Yorktown. O B-5N, apelidado de Kate pelos americanos, se tornou um dos ícones da Guerra do Pacífico. Ele se tornou o torpedeiro mais avançado do mundo no início das hostilidades, e foram cruciais nas batalhas de porta-aviões. Apesar de não possuírem proteção, se mantiveram em serviço na guerra até 1944. Antes do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e considere ser membro para ter acesso a benefícios exclusivos e ajudar no crescimento do canal. Na metade da década de 30, a Marinha do Japão exigiu a construção de um novo bombardeiro torpedeiro que fosse embarcado em porta-aviões e que tivesse um excelente desempenho. O resultado foi o Yokosuka B-4Y, bombardeiro biplano e de trem de pouso fixo. No entanto, a sua velocidade máxima de 277 km era insuficiente para cumprir os requisitos impostos pela Marinha. Foi então que se iniciou um projeto para uma aeronave mais moderna. A principal exigência era que o avião precisaria ter uma velocidade máxima superior aos 330 km, velocidade que naquela época os bombardeiros biplanos não conseguiam alcançar. Os japoneses perceberam que o monoplano era mais eficiente que o biplano, e começaram a projetar a aeronave com essa especificação. A Nakajima e a Mitsubishi ficaram responsáveis pela apresentação dos protótipos. A Mitsubishi apresentou o B-5M1, que conseguiu ultrapassar a marca dos 380 km, um recorde para um torpedeiro naquela época. Mas o seu desempenho não era satisfatório e se mostrava pouco confiável. Já a Nakajima apresentou o modelo B-5N1, equipado com motor radial Hikari 3, de 770 HP, e conseguiu atingir a marca dos 370 km por hora, que apesar de ser 10 km mais lento que o seu rival, o seu desempenho se mostrou mais consistente e tinha maior potencial de desenvolvimento. Então foi aprovada sua construção em massa com a designação Tipo 97. O seu batismo de fogo viria na Guerra Sino-Japonesa, em 1938. Os japoneses perceberam que a falta de blindagem no B-5N1 era um ponto fraco muito crítico, mas ainda assim decidiram focar na potência do motor a fim de torná-los mais rápidos que os caças inimigos. Dessa forma, o B-5N recebeu um motor mais potente, o Nakajima Sakai Modelo 11, radial de 14 cilindros e de 1000 HP, impulsionando-o a uma velocidade máxima de 378 km por hora. Esse modelo ficaria conhecido como B-5N2. Apesar de possuir a mesma deficiência da falta de blindagem do B-5N1, o seu desempenho se mostrou ligeiramente melhor e assim o substituiu na produção, e se tornou o bombardeiro torpedeiro padrão da Marinha do Japão, a partir de 1939. O B-5N2 apresentava um design muito moderno para a época. Possuía um trem de pouso retrátil, asas dobráveis, e a sua velocidade máxima de 378 km era incrível para aquele tempo. A sua tripulação era composta por 3 membros: o piloto, o operador do rádio e o artilheiro traseiro. O B-5N2 vinha armado com apenas uma metralhadora 7.7mm tipo 92 na traseira, e não possuía nenhum armamento frontal. Essa decisão foi tomada já que ele foi projetado para operar junto com os caças que deveriam defendê-lo, e retirar o armamento principal reduziria o peso e aumentaria muito o seu alcance. Apesar de a falta do armamento primário não ser tão decisiva nas batalhas navais, ela se tornou um ponto muito negativo na aeronave. Em Pearl Harbor, um B-5N2 se deparou com um caça americano na sua frente, e poderia derrubá-lo facilmente, mas não tinha armas, e decidiu abalroar o seu avião em cima dele. O caça americano percebeu a manobra e fugiu, mas isso só mostra o preço a ser pago pela falta de armamento em prol do alcance. As primeiras versões do B-5N1 vinham armadas com 2 metralhadoras 7.7mm nas asas, mas o desempenho do modelo era muito inferior ao B-5N2. Como bombardeiro de nível, o B-5N2 poderia ser equipado com uma bomba de 800 kg, esta que nocauteou o Arizona, ou com duas de 250 kg.
poderia também ser equipado com 6 bombas de 60 kg para ataques convencionais. Como torpedeiro, ele poderia ser equipado com um impressionante torpedo tipo 91. Esta foi a única arma japonesa que não foi igualada pelos americanos. No início das hostilidades, o tipo 91 se mostrou muito eficiente e confiável, enquanto o Mark III americano tinha a tendência de se afogar sozinho quando lançado, e quando não afogava, poderia não explodir ao atingir o alvo. Esses problemas só foram corrigidos a partir de 1943. O B-5N2 possuía um peso vazio de 2.280 kg, e carregado podia pesar até 4.100 kg. A sua taxa de subida era de 6.5 metros por segundo, e tinha um alcance máximo de quase 2.000 km. O seu teto de serviço era de até 8.260 metros de altura, e possuía uma envergadura das asas de 15 metros, e o comprimento de um pouco mais de 10 metros, o tornando uma aeronave embarcada relativamente grande. O B-5N era muito superior ao principal torpedeiro americano TBD Devastator, e com muita vantagem. Ele só seria superado posteriormente pelo TBF Avenger, mas que ainda possuía o pouco confiável torpedo Mark III. Portanto, o B-5N ainda se mostrava mais adequado para as batalhas por conta do poderoso torpedo tipo 91, até os problemas do Mark III serem resolvidos. O conjunto aeronave e torpedo tornou o B-5N2 tão eficiente que foi considerado como o melhor torpedeiro nos primeiros meses da guerra. E por causa do tipo 91, mesmo quando começou a se apresentar obsoleto, ainda era uma arma formidável. O B-5N foi introduzido pela primeira vez na Guerra Sino-Japonesa, em 1938, com a versão B-5N1, mas foi logo substituído pelo B-5N2. Na China, as duas bombas de 250 kg, ou 6 de 60 kg, eram a escolha favorita dos pilotos. No dia 7 de dezembro de 1941, o B-5N2 e alguns B-5N1 seriam os principais responsáveis pela destruição da frota americana em Pearl Harbor. A aeronave foi creditada pelo afundamento de 5 couraçados, um deles o Arizona, responsável por quase metade das baixas daquele dia. No ataque, os B-5N foram empregados como torpedeiro e bombardeiro de nível. Neste último caso, alguns carregavam duas bombas de 250 kg, enquanto outros, uma de 800. O ataque com torpedo era arriscado e deixava o avião muito vulnerável, e os japoneses aproveitaram o fator surpresa para iniciar os ataques com os torpedeiros, antes que os canhões antiaéreos pudessem abrir fogo. 5 aeronaves B-5N foram abatidas em Pearl Harbor. Os pilotos japoneses no início da guerra eram muito bem experimentados, e tinham uma taxa de acerto muito alta. O B-5N2 participaria da Batalha de Wake Island, bombardeando a ilha na segunda metade da batalha. Participaria também nas operações do Oceano Índico, no ataque a Darwin, na Batalha do Mar de Coral, onde seria responsável pelo afundamento do Lexington. Na Batalha de Midway, por conta das estranhas estratégias que o Japão fez naquela operação, o B-5N2 não conseguiu extrair o seu real potencial, e a maioria das aeronaves daqui do Butai foram destruídas antes de decolarem. O sobrevivente, Hiryu, conseguiu enviar alguns B-5N2 para atacar o Yorktown, que o danificaram gravemente, abrindo portas para o I-168 afundá-lo. Participaria também na Batalha das Salomão Orientais e na Batalha das Ilhas Santa Cruz. Nessas duas batalhas, a situação já estava difícil para os japoneses, e a falta de blindagem nas aeronaves custaria caro. Apesar da vitória nas Ilhas Santa Cruz, perderam muitos B-5N2 por conta das antiaéreas e dos caças americanos, e quase sempre por poucos disparos. Após a derrota em Guadalcanal, a maré da guerra já havia mudado completamente. A maioria dos pilotos de B-5N2 experientes que haviam atacado Pearl Harbor haviam perdido as suas vidas em Midway com a destruição dos 4 porta-aviões, e os restantes que estavam no Shoka e no Zuikaku morreram nas Salomão Orientais e nas Ilhas Santa Cruz. A maioria dos pilotos de caça também seriam perdidos nessas lutas e nas batalhas aéreas de Guadalcanal. O Japão já havia perdido completamente a superioridade aérea no Pacífico. Em 1943, o B-5N2 já era claramente obsoleto, embora contasse com um torpedo formidável, e a sua produção foi encerrada. Ele seria então substituído pelo B-6N, que se mostrou muito superior em praticamente todos os aspectos.
apesar de contar com a mesma carga de bombas, a falta de armamento principal e a falta de blindagem. Quando um protótipo de B6N foi equipado com tanques de combustível autosselantes, a capacidade máxima de combustível foi reduzida em quase 30%. O B6N não mostrou resultados satisfatórios por conta da falta de experiência de seus pilotos e da quase inquebrável barreira dos Hellcats. Alguns B-52 ainda seriam usados em ataques especiais no final da guerra. O B-52 foi a aeronave de Futida Mitsu, que comandou o ataque a Pearl Harbor, sendo ele o primeiro a chegar e o último a sair. E seu B-52 tinha a icônica pintura de cauda vermelha, com detalhes amarelos. Kano Kenzo, que foi responsável por avistar a frota americana na Batalha do Mar de Coral, e que abriu mão de sua vida para guiar os bombardeiros pela direção correta, estava em um B-52. Tomonaga Joit, que esteve presente no ataque a Midway e que decidiu comandar o ataque ao Yorktown com o tanque de combustível danificado, também estava a bordo dessa aeronave. Muratashi Gerharu, que comandou uma das ondas durante a Batalha das Ilhas Santa Cruz, estava em um B-52. Esta aeronave recebeu o que tinha de melhor da aviação japonesa, e seus pilotos eram excelentes. Eles tinham uma taxa de acerto muito alta e traziam destruição por onde passavam. No entanto, a falta de pilotos substitutos e a carência de blindagem fizeram com que o Japão rapidamente perdesse a nata de seus pilotos de B-52. Esta aeronave foi um dos maiores ícones da Guerra do Pacífico. Ela se tornou famosa pelo seu uso nas duas mais conhecidas operações do Pacífico. 1.149 aeronaves foram construídas, todas pela Nakajima, e nenhuma sobreviveria à guerra. Apenas dois B-5N foram parcialmente recuperados. O B-5N2 é uma das imagens mais marcantes do Japão na Segunda Guerra Mundial. Apesar de ser considerado o melhor torpedeiro no início das hostilidades, era muito frágil, mas ainda assim foi o principal responsável por afundar a maioria dos porta-aviões americanos no início da guerra, e deixou a sua marca na história. Se gostou desse vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Eu vou ficando por aqui e até a próxima.